daí, meu povo, que é TH o que liga, viajar tá sendo aqui pro QTH. Bom dia, bom domingo pra vocês tudo. E hoje é? Hoje é que dia que é hoje? Hã? É? Quatro. Hoje é quatro? Chapeuzão do Mazote no cabeça. Vai ter um uniforme ali dando a... fazer o fumaça. Vamos acordar essa turma que tá dormindo. É? Cadê a Gabi? Deixa essa caridade aqui. Gabi? Não vai trabalhar não? Hã? Aí ó, que vida boa. Eu queria ser minha filha mesmo. Queria ser meu filho, mas só que tinha que dar organizado aí, né, Gabi? É, vai jantar porco aí? Né? Ó a cara. Eita, nós, né? Que a gente queria ser filho nosso mesmo desse jeito. Né? Lolo, cadê você? Hã? Hã? É, meu povo, vamos aqui. Panão encardido no lombo, tá dando, fazendo que nem o churrasqueiro mineiro lá, o panão encardido no lombo. Vamos ali, nós improvisemos o negócio aqui, né? Vamos aí, ó. Tem até uma abobrá, que se você quiser assar abóbora também tem. Uma abobrá ali no fundo. Improvisemos o negócio aqui, vamos. Encardiu o panão. Quiser assar uma abóbora, o morão lá tá precisando bater uma VAP, né, bicho velho? Né? Hã? Ah, você quer mostrar uma abobrá? E a barba, né, tá difícil de cortar, não tá dando tempo, mostra, né? Mostra minhas abóboras aí, ó. Vamos virar aí pra vocês aí. As abóboras? Abóboras. Ah, você quer fazer o quê? Eles... assar abóbora ou comer abóbora? Eles falam que quem planta corre, mas nós nem plantamos e já colhemos. É, quem planta corre? É, mas... né? Ah, você caiu do céu, né? Mas Deus ajuda, né? O armarião da antiga tá aqui na pecinha aqui, escondidinho aqui. Né? Show de bola. Então por cá hoje, meu povo. Já que não trabalha, vamos queimar osso, né? Queimar um osso e a criançada toda moitada ali. Daqui a pouco eles parecem, né? Tudo de bom, hein? Vidinho rapidinho, só pra vocês saberem onde estão viajando hoje. Estão viajando no QTH, de sossego. De sossego. Aqui tá abobrá no terreiro ali, né? É isso aí, tudo de bom, bom domingo pra vocês tudo aí. Por cá tá sendo a rodagem. Com Deus, todo mundo, bom domingo, dia 4, dia 4 de fevereiro, né? É isso? Uhum. Amanhã começa as aulas. Tudo de bom, criançada tão brava, vai começar as aulas amanhã, né? Mas tem que estudar, senão você tem que ficar que nem nós. Perdido no mundo. Tchau, tchau, até logo, fui. Caridade dá uma embaçada aí, mas dá pra ter uma ideia aí. Beleza, meu povo? Tchau, tchau, até logo e vamos tudo junto. Fui. Tudo de bom pra vocês tudo aí.